Olá pessoal, boa noite, são exatamente 19 horas, estamos falando ao vivo aqui do nosso estúdio Aluforte, um ambiente preparado com carinho, para transmitir para você, meu amigo cliente, uma live de qualidade, produtos de qualidade. Sou Carlos Bedin, coordenador de vendas da Aluforte, e a partir desse momento estarei aqui com o João, durante 30 minutos, um pouquinho mais, falando para você sobre. Fachada Stick, é, as vantagens e as facilidades da fachada ecostic. É, nesse momento, nós estamos é, falando ah, para toda a nossa cadeia de clientes, mas também tem os nossos amigos, tem os nossos amigos arquitetos também. E eu te faço um convite muito especial. Vai se chegando, vem até nós, vai dando aqui o seu like, manda o seu joinha, manda o seu ok, manda o seu boa noite, faz o seu comentário. Diz o que você está achando desse nosso momento, dessa nossa live. A tua, é, a tua argumentação, a tua dúvida é muito importante para nós. Porque tudo isso é feito para atender você com a melhor qualidade possível. Nós estamos aqui para te atender. E hoje tem um, um fator extra, né, João? Hoje a gente vai fazer um sorteio muito bacana para você. Então se você colocar o teu nome, mandar a tua mensagem, no final da, dessa live você vai estar concorrendo a um, a um brinde especial. Daqui a pouquinho eu vou falar um pouquinho mais o que é o brinde e mostrar para você também. E já aproveitando, né João, quero te dar uma boa noite. Estamos aqui de novo, né, falando para os nossos amigos sobre sistema e o que a gente pode fazer e ajudar o nosso cliente a, a diferenciar o negócio dele. Nesse mercado tão concorrido, né? Boa noite, João. Boa noite, Carlos. Boa noite, pessoal de casa, pessoal que está é, às vezes em trânsito aí, indo para casa, né? Os nossos clientes, os nossos parceiros também, alguns parceiros aí, é, nossos aí vão estar tá acompanhando a live. E que vocês, né, é, interajam aqui com a gente, né? Mandem suas perguntas. A gente está aqui para atender vocês, para responder as dúvidas que vocês é, tenham, tá? É, como o Carlos disse, a gente. Aqui à disposição de vocês, né? para sanar qualquer dúvida que vocês venham a ter. É isso aí. Você tem um pouquinho de experiência, né, João? Quantos anos de experiência com, com fachada? É, desde 2007, né? Um pouquinho. Ah, bacana. Um pouquinho de experiência. Com a EcoStick, conheço a fachada EcoStick desde 2015, 2016. Eu Show conheço a bom. fachada EcoStick. Então, então, a gente tem um pouquinho de experiência para passar para o pessoal aí. Bacana. Então, já sabe, né, meu amigo? Suga bastante, manda tua pergunta, tuas dúvidas. O é, João, eu vou é, eu vou iniciar aqui o nosso bate-papo, que é uma dúvida que eu tinha né, no, no último treinamento, a gente conseguiu sanar um pouquinho sobre isso, mas eu acredito que bastante gente, muita gente tem essa dúvida também. E qual que é a diferença, João, entre glazing e pele de vidro? Carlos, é, isso é uma coisa que é uma é uma dúvida muito recorrente, né? Uhum. O pessoal coloca é, tudo da mesma forma, pele de vidro. Ah, vê uma fachada vidraçada lá, o pessoal acha que é pele de vidro, mas na verdade a diferença é básica, que a pele de vidro ela é marcada, o vidro é encaixilhado e o glazing o vidro é colado. Essa é a diferença básica é, entre a pele de vidro e o glazing. Bacana, é, porque normalmente a gente é, ouve muito nas visitas que fazemos, visitas que eu faço. Muitas vezes o cliente fala, ah, eu quero comprar material para pele de vidro. Na verdade, o que ele quer é material para glaze, né? Então, exato. É, e, e muitas vezes a pessoa, é, ele quer, é, ah, eu quero com vidro colado, mas ele não sabe se ele quer com silicone, se ele quer com uhum. fita, né? Então tem, a gente está aqui justamente para tirar essas dúvidas que os nossos clientes possam vir a ter, né? Então, se o cliente tiver é, um projeto e precisa de uma especificação, é, uhum. às vezes o arquiteto fez é, uma especificação de pele de vidro e às vezes ele quer realmente a pele de vidro porque ele conhece, e às vezes o, o nosso cliente pode estar especificando de maneira errada. Então é uma função nossa também ajudar o nosso cliente a dar a especificação correta do produto. É, inclusive, né, João, a gente até, até nós disponibilizamos o um material. Material gráfico, material visual, para você entender um pouquinho mais. Então, manda mensagem para a gente, nós encaminhamos o material para você também, porque é um assunto muito interessante. E, e para você apresentar para o seu cliente também, né? É, a, a, enfim, tirar suas dúvidas e tirar as dúvidas do seu cliente também. É, eu vou começar a sessão de abraços aqui já, João. Vai, vai <laughs> Tem uns amigos aqui conosco. O Alexandre, diretor da Perfil, forte abraço, obrigado pela, por estar nos prestigiando, obrigado pela parceria. É, obrigado pelos parabéns também, é, Sueli. Abraço, Sueli. Obrigado, viu. Sueli nossa gerente geral da LuForte, Edmar. Nosso representante, Edmar. Forte abraço, obrigado, viu, meu irmão. É, o nosso amigo Evandro Tioso. Boa noite, Evandro. Obrigado, viu, pela participação. E o Ronaldo, né? O Ronaldo é o, nosso, é o ciclista da, da Perfil, Ronaldo. Forte abraço, viu, meu amigo. É, falando em ciclista da perfil, o perfil está com um projeto bacana lá, né? É, para os funcionários irem de bicicleta né? para o trabalho. Achei muito bacana esse projeto deles, né? Uhum. E que isso daí possa é, se estender para muitas outras empresas, não Sim. só lá do Espírito Santo, mas do Brasil inteiro pegar esse, esse gancho aí e, e fazer isso com, com os funcionários também. Com certeza. João, vamos mudar um pouquinho agora, vamos evoluir um pouquinho no assunto aqui. E o nosso assunto principal é fachada EcoStick. Né? Então, eu gostaria é, de aproveitar a tua experiência para falar para o nosso amigo cliente, nosso amigo que nos acompanha aqui na live, qual que é a diferença hoje, quais são as diferenças, os principais diferenciais da fachada EcoStick em relação às fachadas que tem no mercado? Carlos, é, a diferença, primeiro, matéria-prima. Matéria-prima da fachada equixi, como qualquer outro sistema da perfil, é matéria-prima de primeira qualidade. Uhum. É, segundo, é, o cliente, o, o serralheiro, a indústria de esquadrias, não precisa levar é, as colunas e as travessas já com borracha passada. Uhum. Então, não, não tem problema de sujar a borracha lá na obra, né? ficar aquela coisa feia na borracha. Então, isso daí é uma outra facilidade que tem. É, também a questão das, da tripla vedação no quadro, né, que é, a estanqueidade é 100%, não uhum. tem problema de, de, de filtração de água. É, os componentes, né, o calço de apoio do quadro fixo, que ele não é só um, um calço de apoio, ele é um elemento de fixação uhum. do quadro. Né? É, os perfis tubulares do quadro, que facilita também a vida do, do, do fabricante, que ele tra vai trabalhar com dois perfis só no quadro, seja ele maxiar ou fixo, uhum. né, isso dá uma otimização também. Né? Essas são as principais características assim da fachada. Né? É, essa questão da borracha, inclusive, da borracha não ser na coluna e sim no quadro, é, inclusive eu tenho ouvido de alguns clientes que na maioria dos casos as obras são inacabadas, ainda não tem um piso legal, ainda não tem um asfalto na frente, então todo aquele pó que surge, tudo aquele pó que levanta, gruda na borracha, aí tem que fazer limpeza, isso é muito complicado. Acho que para quem está vivendo na obra isso é um dificultador, né, João? Não, é, uma dificuldade também. É, depois o que que acarreta isso daí? Uma falta de qualidade no produto final, né? Uhum. Porque se você tem uma borracha suja, na hora de você fazer a instalação do quadro, é com certeza essa borracha não vai ficar 100% limpa como fica uma borracha que vai no quadro da Eco stick ali, as três borrachas no quadro, bonitinhas. Eu até tava, fiz um comentário para vocês hoje que a tripla vedação no quadro, quando você tem é, a colocação de um quadro sobre o outro, né lá na obra, para armazenamento, é, a borracha serve como um, um, uma divisão entre um vidro uhum. e o perfil de alumínio, né? Então você tem essa vantagem também, que você tem a borracha ali para é, fazer esse isolamento, você não tem atrito do vidro com alumínio ali, não vai riscar o vidro. Normalmente, as fachadas é, são utilizados vidros refletivos, grande parte delas. Uhum. Não que não possa usar vidro em color, né, pode ser usado qualquer é, coloração de vidro, mas os refletivos normalmente são os mais caros. Né, então também tem essa vantagem, uhum. quando você armazena lá na obra, você não tem problema de ter o atrito do alumínio com o vidro ali, ou ficar colocando papelãozinho ali, fica caindo e depois acaba, é. né? Então tem, tem essa vantagem também. Ficar fazendo um monte de adaptaçãozinha e coisa, né? Isso não é legal. É, outra coisa que, que, que eu ouço dos clientes é a limpeza, né? Quer dizer, ele vai entregar uma obra muito mais limpa, muito mais bonita para o cliente dele. Isso também valoriza a empresa dele como um todo, né? sim com certeza isso uhum. daí é, é muito importante né a qualidade final do produto né exatamente isso que a gente sempre, sempre diz né que a qualidade final do, da Eco Chic, ela é muito boa né? é. É, eu digo sem sombra de dúvidas eu encho a boca para falar que hoje a Eco Chic tá está entre as top do mercado aí com certeza bacana é, agora eu quero até vou, quero mandar um abraço para meu amigo Josué e Renato lá da Aba Esquadria de Ponta Grossa Estive lá visitando eles Pessoal muito bacana, muito sério. Obrigado pela parceria, Josué e Renato. É, nós vamos ouvir um depoimento dele, do, do Josué agora, é, que instalou a primeira fachada Eco Chic na semana passada. Boa tarde, Carlos. Tudo tranquilo? Então, primeiramente, cara, quero dizer para vocês aí que vocês fizeram um ótimo investimento nessa linha da, da é né, que para nós aqui facilitou muito a questão da montagem, sistema rápido para montar questão de vedação, né, muito superior às outras linhas que tem, a gente gostou muito, os clientes gostaram muito da questão da vedação dela, do sistema, é, das borrachas ali, que o que vale bastante, não tem perigo de ter infiltração, a questão de montagem na obra facilitou muito, né, é, nas outras linhas que a gente trabalhava precisava ter muito mais funcionários, nessa reduz até a questão da mão de obra ali, e é um sistema show de bola então a partir de hoje né, dessa última obra que a gente fez é só essa linha EcoStick é, a princípio nós só vamos fazer essa bacana né João você viu que duas coisas que o, que o, que o José fala né? uma delas é sobre a vedação é... Então acho que é interessante a gente aproveitar esse gancho do depoimento do Josué e falar um pouquinho sobre, a, sobre, a, sobre o sistema de vedação da fachada acústica. Acho que mostrar aqui para o nosso amigo para realmente... Vamos lá. Como eu disse, né, a fachada acústica tem uma, uma tripla vedação no quadro. Né? São duas borrachas aqui, a PSC001, essas duas aqui, e a PSC002. Essa daqui é que faz a parte externa da, da vedação. É, então você tem aqui uma, umas ranhuras na borracha aqui Que elas vão se juntar com as ranhuras da, da coluna E vai dar uma vedação perfeita é, isso, é, Eu digo assim que é, esse é um grande diferencial da fachada X-Chic São essas vedações aqui com ranhura né, Que vai é, dar uma, uma qualidade maior ao produto Isso sem contar Carlos que quando... É, essa é feito a junção do quadro, né, com a, a com aqui a a fachada, né, com a, as colunas e as travessas, né, tem uma distância aqui que outras fachadas do mercado tem, que é essa distância aqui, tá, entre a, a borracha da do quadro, né, e a coluna. Então essa distância aqui na fachada Equistique ela é menor uhum. do que as outras, isso dá uma qualidade no acabamento muito maior, uhum. né? e tem um outro detalhe aqui é, a respeito de vedação também que eu falei a questão do, do aqui do nosso calço de apoio, né? que eu disse assim que o calço de apoio ele não é só um calço é um elemento de, de fixação, que eu vou mostrar aqui para vocês, tá? que o que, que acontece? O calço, ele faz com que pressione a borracha ali. Se eu puxar aqui, eu estou segurando aqui com a mão aqui. E se eu puxar aqui, estiver forçando aqui, o calço ele não se movimenta ali. Então a gente tem o apoio do, total do calço. Né? O apoio e também a fixação. Né? Como eu disse, o calço não é só uma, uma questão de calçar o vidro para ele estar na posição para ser apertado uhum. a presilha. Ele virou um elemento de fixação. Isso é um grande diferencial da fachada EcoStick também. É, tem uma outra, um outro detalhe, né, João? Até, inclusive, quero mandar um abraço para o Ronaldo. Obrigado, Ronaldo, pela contribuição. É, as fachadas que utilizam a borracha na coluna, ela não tem vedação, né? Ela não dá, não dá vedação. A vedação ela vai dar na, na EcoStick em função da... É, veja bem. A, a fachada, normalmente, a fachada que tem vedação na, na coluna, somente na coluna e não tem no quadro, é a PV2, que é uma fachada lá dos anos 80, né? Com o tempo, lógico, todo produto evolui, né? A fachada Eco -Chic, ela é uma evolução da, das fachadas Stick que existem no mercado, né? Então, os diferenciais dela, né? Eu falei essa, essa diferença na altura ali da, da, da borracha, uhum. né? Do quadro em relação à coluna, essas ranhuras, né? É, também, é, na, aqui, na vou mostrar para vocês aqui, Nessa parte aqui da coluna aqui, onde tem aqui o canal aqui, onde vai a, a, o parafuso da presilha, né? Entra ali fazendo rosca ali também, né? O parafuso ali é bem bacana isso, porque não é igual das outras fachadas. Tem gente que a gente já ouviu falar, né? Ah, é igual às outras. Não é igual uhum. às outras. A qualidade é muito superior às outras, né? Uhum. Então essa é... A, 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 a gente sente prazer em falar da... Da fachada Equistique, porque realmente é um produto de qualidade superior. Bacana. Deixa eu mandar mais uns abraços aqui, porque é o pessoal está gente... tá mandando os boas-noites, as, as palminhas. Quero mandar um abraço para a Marisa. Obrigado, Marisa. Um forte abraço. Marisa, nossa representante lá de Curitiba, representante da Perfil. Flávio, nosso colaborador aqui. Matheus, nosso cliente, amigo aqui, aqui de Cascavel. Quero mandar um abraço para o Josemir. Obrigado, Jos, pelo carinho. Fábio Silva, obrigado Fábio, boa noite para você também. Quero mandar um abraço para meu amigo Elcir, da Vidromax, lá de Maringá. O Elcir fez uma, uma fachada agora também, recentemente, está concluindo uma fachada lá para um cliente importante dele. E está muito satisfeito, obrigado Elcir. Eder também, Daiane, um forte abraço para vocês. É, quero mandar um abraço pro Irineu Dressler também, que já é na, na outra live o Irineu também nos acompanhou e hoje ele tá acompanhado de dois amigos lá dele, que é o Hélio e o José forte abraço, obrigado pelo prestígio também é, quero mandar um abraço pro Ricardo, nosso colaborador também, Ricardo é, Andressa Andreia, seu Nazir, nosso diretor um forte abraço, seu Nazir tem que mandar um abraço pro chefe também, né <laughs> bacana é, então tá bom João eu acho que é interessante a gente falar um pouquinho também nós falamos um pouco sobre a vedação mas tem mais um ponto que o Josué tocou que me chamou bastante a atenção na fala dele que ele falou o seguinte que ele, ele não ele precisou de menos pessoas do que ele habitualmente utilizava nas fachadas anteriores para fazer a instalação da fachada acústica e tem uma explicação interessante que você falava há pouco para nós né João é, o, Vamos passar para o nosso amigo que está nos acompanhando. Por que, que ele não precisa de tanta gente assim quanto nas fachadas convencionais? Bom, veja bem, é, a gente, ele falou também é, da questão da, da velocidade que ele teve né, na execução da fachada. Bom, primeiro, você não precisar passar as borrachas na coluna já é adiantou a vida tranquilamente uhum. bastante. Porque você precisa de duas pessoas para passar a borracha na coluna. Uma pessoa sozinha não consegue passar a borracha na coluna. É, também, é, como é a tripla vedação no quadro, não vai passar a borracha nem na coluna, nem na travessa, a pessoa uma pessoa só consegue passar a borracha no quadro tranquilamente, fazer a preparação, né, passa as três borrachas ali, por quê? Porque está trabalhando com perfis menores. Né? Então essa velocidade que ele ganha, é isso daí, essa agilidade que ele tem. Com certeza são menos pessoas que ele precisa. Ele pode disponibilizar o colaborador dele para fazer uma outra função. E também o calço de apoio, né, que, que a gente falou bastante, a gente sempre fala bastante, porque ele é um diferencial da fachada, na hora da instalação, é, com, dois, com dois funcionários, vai lá, pega, colocou o quadro na posição, prendeu no, na, no calço de apoio, quando você empurra ele para frente, você só regula ele nas laterais. Então duas pessoas conseguem colocar qualquer quadro que tenha na obra, desde que não seja um quadro muito grande, uhum. consegue fazer a instalação lá tranquilamente. E por quê? Porque não precisa também parafusar, é, não tem parafuso na, na, na parte de baixo do calço, não vai parafuso ali. Então você só precisa parafusar as presilhas do lado e na parte superior. Né? E isso daí também já, já adianta bastante também a instalação do, da fachada Ecochique. Ah, olha que interessante, ele vai reduzir o custo, né? porque precisamos de menos pessoas para fazer o trabalho, e ganhar tempo também na execução da, da Sim, obra. Né? Faz muito tempo que tempo é dinheiro, né? Ah, com certeza, com certeza. E, e é muito importante né? a gente ter um produto para atender o cliente à sua necessidade. Quero mandar um abraço aqui também, né? aproveitando, para a Guerra, ela disse assim: o é, pessoal de Maringá assistindo, obrigado, pessoal de Maringá. Nós temos vários amigos, clientes, inclusive, né, João? Pois Familiares é. também lá. É. Forte abraço. Essa perrinha. A Ju te mandou um abraço, viu, João? Des parabenizando <laughs> pela, pela live. Ela é suspeita, é... né? É <risos> verdade. <risos> Márcia Junqueira, nossa colaboradora também, Márcia, obrigado. Deixa eu aproveitar, vou fazer aqui um, uma pausa rápida, eu quero mostrar para os nossos amigos agora, eu vou. Quero te mostrar, você que está assistindo a nossa live, você que está nos acompanhando, nós faremos um sorteio ao final da live. Eu quero te mostrar esse faqueiro que nós estaremos sorteando. Mas para você concorrer, para você participar do sorteio, você precisa dar um joinha e mandar o seu nome ali na, nos comentários. Tá? Não adianta só assistir, assiste até o final. No final faremos o sorteio, então acompanhe toda a live, esteja aqui conosco, mandando suas perguntas, mandando seu, seu boa noite, seu oi. No final da live estaremos sorteando esse faqueiro, que eu vou dizer que é muito bom, é top esse faqueiro. O Carlos, é uma pena que a gente não pode participar É, não pode, né? Será que não rola um chuncho aí, Gustavo? Um acho que não, né? <risos> <risos> Brincadeiras à parte, é, coloca o seu nome, manda o seu, o seu boa noite... No final estaremos sorteando esse belíssimo faqueiro. Vamos continuar aqui então o nosso bate-papo, João? Vamos lá. Então tá bom. Vou precisar de um auxílio aqui. Obrigado. Sim. Dando sequência então a nossa, a nossa, a nossa live, nosso bate-papo, né? Bate-papo aqui, você na sua casa, no seu trabalho, no conforto, nós aqui procurando fazer o melhor para atender a tua expectativa. É... Essa é uma dúvida que surgiu hoje, João, é, ali no departamento de vendas. É, um cliente nos perguntou qual que é a altura máxima e a largura máxima que ele pode fazer o maximar. Então, Carlos, isso é uma pergunta é, que sempre tem essa pergunta. E eu sempre respondo da mesma maneira. Primeiro, a gente tem que é, ver a questão da modulação do vidro. Uhum. E também a questão do peso que o braço né, do, do, do braço do maxiar aguenta. Uhum. Né? Então são, são esses dois fatores que sempre tem que... Mas a gente sempre procura orientar, para uma questão também de facilidade de manuseio, né, em torno ali de 1,20 por 1,50 é uma medida máxima ali, uhum. porque daí também dá uma, uma otimização boa do vidro. né. E, só que também é, para utilizar é, esse tamanho... É necessário também utilizar o, o no braço né o limitador uhum, né? O limitador uhum. de abertura porque às vezes a pessoa abre né um, um, um 50 por 1,20 um dá um, um peso razoável né do, do vidro com, a, com uhum. a folha e aí depois na hora de trazer tem trazer de volta para uhum. fechar tem alguma dificuldade Sim. então se utiliza o limitador ali para não ficar com muito longe, né? E ter dificuldade depois na hora de, de trazer esse vidro para fechar. E a necessidade do uso de dois fechos seria para ter uma medida específica? A partir de 90, 90, 900 milímetros, né? Uhum. Ou 90 centímetros, a partir dessa medida, utilizar dois fechos, né? E o, também a questão do fecho, né? Já falando do fecho, né? Tem fecho de sobrepor, tem é, fecho que precisa de usinagem, uhum. né? Embutido, tem cremona. Tem uma infinidade de, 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 de feixos que pode ser utilizado. Né? Aí varia de acordo com aquilo que o cliente é, exige lá na obra, lá. se é uma obra padrão um pouco mais alto, às vezes o cliente quer uma cremona, tem como colocar, uhum. às vezes o cliente é uma fachada comercial, um pouco mais... que é uhum. quer um valor um pouco mais baixo, utiliza um feixe um pouco mais barato, uhum. mas uhum. existe toda essa variação. Entendi. E uma coisa interessante também que o pessoal normalmente fala assim, ah... É, eu vou fazer um glazing e tal, o glazing é caro, esse daí é só obra comercial, não. residência tá usando muito glazing hoje, bastante mesmo, né? Inclusive o Josué da que né, que mandou um depoimento lá, o, a, as obras dele, bastante obra residencial, né? Sim. Umas obras boas, né? E é muito utilizado hoje também. Aliás, o alto padrão, na última live nós fizemos a, a uma live falando um pouco sobre o sistema Chroma Alto Padrão. É, no alto padrão é muito comum você ver você observar o cliente é, a, a obra com uma, uma, uma fachada glaze, né? Sim, é, é, antes eu utilizava-se aqueles aquelas janela maxiar grande, né, uhum. na frente, né, que dava imponência, né. Hoje essas janelas foram substituídas pelo glaze, né, e eu acho interessantíssimo essa essa interação, né, uhum. do glaze com as outras esquadrias, né. É, isso daí é, é muito interessante. É, inclusive, nós estamos passando algumas imagens é, que você pode acompanhar, quer dizer, você pode fazer tanto obras, é, prédios, é, vãos é, muito grandes, enfim, quanto obras menores. Isso é uma questão de a, adaptar o produto à necessidade do cliente. Né? Para uma obra maior, você vai utilizar um determinado tipo de coluna, para uma obra menor. O obra menor você vai usar outras colunas essa obra por exemplo que, vo que vocês estão vendo aqui é uma obra que o nosso amigo Josué da aba fez lá em, em Ponta Grossa e aliás ficou muito bonito porque ele utilizou ele fez quer dizer, olhando de fora você você parece você percebe e acha que é, você pensa que é tudo vidro fixo que não tem Max mas ali não ele tem maxinhar, né João até se Sim. quiser detalhar um pouco mais Sim. ali. É, é um, outro, um outro detalhe interessante em relação, o Carlos falou sobre o maxiar, né, o fixo, né, é, que a fachada EcoStick a gente trabalha somente com perfil tubular, né, a gente não trabalha é, com perfil aberto, né, no, no, tanto para maxiar quanto para fixo. O que, que acontece? A pessoa, o cliente tem um, um, uma facilidade é, com a, a, a otimização dos perfis. É. Então aqui nós temos o perfil da largura uhum. né, e o perfil da altura e os dois tubulares tanto para fixo quanto para maxear. Uhum. Tá? E o mesmo perfil, para fita do plaface ou para silicone, utiliza-se o mesmo perfil. É muito bacana essa ideia de você poder utilizar o mesmo perfil para fazer todo o quadro. Né? O aproveitamento é... É. E, e também você, além de você ter a questão do aproveitamento, você tem um produto de melhor qualidade, porque o perfil uhum. tubular, ele, na hora que você aperta a presilha, mesmo que a pessoa dê um torque um pouquinho maior, ele não vai dar aquela distorção no vidro que às vezes o quadro aberto ele dá. É né? que às vezes, se até o cliente já viu alguma fachada que tem vidro com distorção. Aqui lá é na hora que o cliente aperta, ou a pessoa aperta, o montador aperta o parafuso da presilha e ele torce o quadro. Já no, no caso da Equistique não acontece porque é um perfil tubular. Então quer dizer, se eu estou olhando uma fachada, eu estou passando na frente de um prédio e vejo uma fachada que ela está ondulada. Tem, tem ondulação no vidro, você pode ter certeza que, que o perfil não é um perfil tubular. E foi uhum. apertado, teve um torque maior do que era necessário para a fixação. Olha, isso é, isso é muito interessante, porque a, a, o... O peso do produto, nesse caso, ele de determina para a qualidade do teu, do teu produto final, que é a tua fachada, que é a, exatamente o que você vai fazer na casa do cliente ou no prédio, enfim, na fachada que o cliente está fazendo. Então, mais um grande diferencial da fachada Eco em relação ao que basicamente se tem no mercado, tem um outro diferencial, né, João, que eu acho muito interessante. É bacana a gente comentar, inclusive na nossa fachada aqui na LuForte, nós fizemos, que é o marco lateral para você fazer. Você pode utilizar ele como marco lateral ou você pode usar ele para fazer também a porta de giro, né? Acho que se puder dar uma. Sim, é. Aqui na, na, na LuForte a gente fez uma fachada agora, foi instalada semana passada, né? E a gente utilizou é, o marco lateral para fazer o marco da porta. Como ele é totalmente fechado. Né? então a gente tem a possibilidade de fazer a, a porta aqui dentro uma porta pivotante e não precisar ficar quantas fazendo adaptações, né? ficar fechando o é, marco um aqui fazendo adaptação e também se fosse é, e também não utilizar a coluna né? porque daí fica uma marcação uhum. muito grande da porta né? então o alinhamento fica um alinhamento bonito um alinhamento perfeito do vidro em relação à porta e dá um acabamento bacana. Né? O marco uhum. lateral é, é fechado, é realmente uma diferença que, que, que dá uma, uma qualidade maior no produto também. É resistência, qualidade. Sim. Interessante, eu tava, um pouco antes de vir para a live, eu tava conversando com um cliente que estava ali no balcão. E nós saímos é, e ele foi olhar a fachada de fora ele falou: puxa vida, se eu soubesse que era tão bonito, que ficaria tão bom, eu teria feito na minha na minha casa, porque ele gostou muito desse, desse sistema na porta, enfim, muito bacana. Pessoal, tem bastante gente aqui nos acompanhando, meu amigo Dionísio, de Prudentópolis, forte abraço Dionísio. Nossos colaboradores aqui, o Wesley e o Jonathan, estão nos acompanhando. Ah, Realino Portilho, parabéns pela forma de explicar sobre a fachada. Está nos, nos agradecendo. Nós que Obrigado, agradecemos, você. meu amigo, você por estar nos acompanhando. E te digo: se tiver dúvida, no final nós vamos colocar um, um número de WhatsApp. Estamos à disposição para esclarecer toda e qualquer dúvida que porventura tenha ficado nesses momentos que nós estamos fazendo a, a, as explicações aqui na live. Nos contate, nós fazemos questão de, de, de esclarecer todas as suas dúvidas. Júnior Ferreira. Nosso amigo Júnior, lá da Vidaçaria Hyde de Maravilha. É a segunda live que eles acompanham também. Um forte abraço para todos. Em breve estarei fazendo uma visita para vocês. Vitor Hugo Bress, boa noite. O sistema EcoStick é glazing ou pele de vidro? Bom, o João já falou a respeito, mas nós podemos falar novamente, Vitor. Sem problema algum. É da Vidaçaria capelinha de Guaraniassu. Acho que, creio que o Vitor entrou depois, que nós estávamos falando. Então, acho que vale a explicação novamente, né, João? Então vamos lá, é Vitor, né? Vitor, isso. Vitor, é o seguinte: é, quando se diz pele de vidro, é com vidro encaixilhado. Então vou explicar aqui já mais no quadro aqui que o perfil do quadro, quando ele é pele de vidro, ele tem uma aba aqui que recobre o vidro, tá? E aí o vidro vai dentro dessa, desse, desse espaço. Isso daí é pele de vidro. Então quando você ver uma fachada que ele tem uma marcação de alumínio, ele tem um alumínio por fora do vidro aqui, ele é pele de vidro. E quando você vê somente o vidro nessa situação aqui, ó, tá, que tem aqui a divisão aqui a borracha aqui, você tem os dois vidros aqui, tá? Isso daqui é glaze, tá? Ele pode ser tanto é, colado com silicone estrutural, como está colado esse daqui, que ele está colado com silicone estrutural, tá? Como também ele pode ser colado com fita dupla face, como esse daqui está colado. Ok? E se tiver mais alguma dúvida, Vitor, em relação à, à pele de vidro ou glazing, né? A gente está à disposição aí para atender vocês. É isso aí. É, se precisar, lhe dar um pulo em Guarani -A -Sul, se tiver alguma dúvida, estamos à, Bem, disposição à disposição também. Quero mandar um abraço para o nosso amigo Rogério Tomazoni, lá de Aral Moreira. Um abraço, Rogério. Obrigado por estar nos prestigiando. Rogério, cliente novo aqui nosso, mas é, já, já negociamos algum, alguns, alguns produtos com ele. Em breve estaremos aí te fazendo uma visita também. É, João, vamos seguir aqui então, porque nós estamos com o nosso tempo, nosso compromisso é 30 minutos, então nós não queremos estender muito. É, então, eventuais dúvidas que não tenham é, ficado claras ou que você ainda tenha ficado... É, alguma coisa que você ainda precise saber sobre fachada, por favor... É, faça um contato conosco, ok? É, acho que dá para a gente falar rapidamente, João, sobre os componentes, né? Sim. Interessante informar o nosso amigo cliente que nós temos, além de ter um portfólio vasto de perfis, nós temos todos os componentes necessários para a montagem da fachada Equistique. Presilha, ancoragem, assim por diante. Acho que dá para você abordar um pouquinho, Sim. né, João, a respeito? É. É, a gente tem é, as presilhas, os calços, luvas, a, a parte aqui, de, essa daqui a luva para fixação da travessa, uhum. tá? Que nós temos esse esse produto aqui. Aqui nós temos a prisilha de fixação do quadro fixo, certo? Essa prisilha ela já vem com o um parafuso, tá? Um parafuso M5 por uhum. 12, cabeça Allen de inox, tá? É, lembrando sempre que fachada, quando se falou de fachada, o certo é a utilização de todos os, os parafusos, é, tudo de inox, tá? o correto é dessa forma, isso sem falar que essa presilha aqui ela já vem cortada no tamanho correto e furada, tá e com parafuso, então já vai lá, se vai 50 presilhas vai, vão 50 parafusos é, junto para o cliente, não tem aquele negócio do cliente ter que ficar cortando barra, daí sair um de cada tamanho. Né, tem que ficar comprando parafuso em outro lugar, né? Então já tem a presilha também. O, o calço, né? Que a gente já falou bastante do calço. calço também a gente tem cortado já do tamanho correto, né? Já vai para o cliente embaladinho certinho a quantidade que ele necessita, tá? E já falamos também a questão dos fechos, né? Das, uhum. Que são cremonas, fechos punho, né? Tudo que, que o cliente precisar. As ancoragens, né? nós só não trabalhamos com os, os é, chumbadores, né, uhum. e os prisioneiros, que daí é, os, o cliente compra onde ele preferência ele, do cliente preferência né? dele, às vezes ele já até tem algum lugar que ele compre, né, um, um outro tipo de parafuso e tudo que ele utiliza lá no dia a dia dele, uhum. ele pode comprar direto lá. bacana, lembrando o cliente que lembra, lembrando que nós temos os componentes pronta entrega, fita, né, fita, fita, dupla, fita dupla face, face também, também pronto entrega também Isso. Exatamente. Então, quer dizer, é, é, o, é o pacote completo. Silicone neutro para fazer a vedação do vidro, entre o vidro e a, e a fita, nós temos também. Maravilha. Aí, era... Só um detalhe do silicone, do silicone neutro, que outro dia perguntaram assim: ah, por que, que não posso vedar com silicone incolor, neutro incolor? Pode, só que o acabamento não fica legal. A gente fala sempre, especifica o preto, por quê? Porque o preto, ele dá.. É... Uma, uma aderência bacana, dá um acabamento legal por causa da borracha. A borracha é preta, né? A vedação é preta, então passa o silicone preto ali e dá um acabamento perfeito. E o silicone incolor, ele vai ficar realmente, vai ficar muito estranho. É. Nós temos silicone neutro preto também, pronto entrega. <laughs> Quero mandar mais uns, alguns abraços, só lembrando que a, a participação do sorteio já estão encerrados, tá? Então, é aquele nosso amigo que mandou a mensagem, que deu o seu ok, seu like, enfim, seu joinha. Daqui a pouco nós vamos fazer um sorteio. Mas ainda tem algumas perguntas aqui, algum, alguma, alguns abraços para mandar. É, Michael Santos, a MS Vidros e Manutenções de Autônia. Um abraço, Michael. Obrigado pela, pela participação aqui. Jaqueline Aguiar muito legal esse sistema gostou bastante obrigado Jaqueline é, Anderson Viana ele fez uma pergunta na verdade ele quer saber João qual é a distância que fica entre os vidros em média a distância entre os vidros ali é tem uma a, a verdade o, o Ronaldo respondeu de 18 a 20 milímetros 18 aqui, a 20 né? milímetros isso daí é a medida, a medida padrão exatamente é. tem gente que às vezes fala assim ah mas fica muito longe mas se ficar mais é, perto, dá um, a marcação fica feia, né? Então, quando você tem de 18 a 20 milímetros ali, você vê uma fachada mais de longe, ela não fica feia, ela fica até mais bonita. Uhum. Se você vê uma fachada com uma distância muito pequena entre o vidro e o outro, se você olhar lá de longe, ela, tá, ela fica mais feia do que a outra, porque você não consegue enxergar a marcação direito, né? Uhum. A, a marcação que a gente fala é essa distância entre um vidro e outro, né? E por que, que tem que ter, tem que existir essa distância? Porque ali é onde tem o encontro das duas, das duas borrachas, né? Que são as gachetas externas que a gente fala do quadro, é onde a gente vai fazer a fixação do quadro. Então uhum. tem que ter um espaço ali. Se você tem um espaço do vidro muito junto, é, na hora de você parafusar é, se escapar uma, uma, a parafusadeira pode quebrar um vidro e vidro hoje é caro né como todo uhum. é, os componentes e tudo acaba danificando alguma coisa é, é complicado então tem essa distância ali que é uma distância e também a questão da dilatação né uhum. quando você tem uma fachada muito grande você tem a, a dilatação e a contração se esquenta ou se esfria você também tem que ter essa distância ali entre um vidro e outro Entendi. Ah. Essa pergunta foi do nosso amigo Anderson Viana. Ô oh, Anderson, obrigado, viu? E se tiver mais alguma dúvida, Anderson, a Forte está à disposição aqui para te atender. É isso aí. Se precisar também de alguma informação mais técnica de treinamento, também falar um pouquinho sobre treinamento daqui a pouco, conta conosco. É... Bom, João, as dúvidas, as perguntas eram essas que o, que o pessoal fez aqui. Eu quero falar um pouquinho rapidamente sobre treinamento presencial. Nós estaremos agora no dia 14, 15, 21 e 22. Nós estamos com duas turmas fechadas já, não temos mais vagas, faremos um treinamento sobre fachada EcoStick. Nós, nós estamos abrindo uma terceira turma para o mês de setembro. Nós já temos vários clientes interessados. Então, você, amigo, que tem interesse em fazer um curso, fazer um treinamento, aprender sobre fachada, instalação de fachada do sistema EcoStick, por favor, faça um contato conosco. Nós estaremos colocando agora no final do, do, da live um número de WhatsApp manda mensagem, faço contato contigo, fazemos a inscrição, te passamos valores, tudo certo. Não deixe de fazer o, o treinamento, porque você sendo, você fazendo um treinamento de fachada, você tendo a capacitação para fazer uma fachada, com certeza o teu negócio como um todo ele vai dar um, vai dar um up também, porque a fachada ela é um puxador de negócios, né? Você tendo a opção de fachada automaticamente você vai vender também os outros produtos. Da, da sua empresa. É, quando você tem, você tem um produto como uma fachada no seu portfólio para oferecer para o seu cliente, você subiu de patamar. Né? É, vamos falar assim, quando o cara é o vidraceiro lá, ele trabalha só com vidro temperado. Quando ele coloca uma esquadria de alumínio, ele subiu um patamar. Ele tem esquadrilha de alumínio, ele colocou uma fachada, ele subiu de patamar de novo. Uhum. Né? Então é interessante poder estar oferecendo a, a fachada aos clientes e também estar capacitado para fazer essa instalação lá para o cliente lá. Porque a gente vê muita coisa errada também, né? muito serviço mal feito a gente Sim. vê também. Então a pessoa hoje em dia não tem mais espaço para aventureiro. Se é, o nosso cliente quer aprender a fazer a fachada XT, que vem até nós, a gente vai dar o treinamento e uhum. ele vai aprender a fazer da maneira correta. E não simplesmente fazer lá um serviço que depois acaba acarretando um monte de prejuízos e também tem a questão Sim. das normas técnicas é isso aí. que tem que ser seguidas. É isso que eu ia falar, João. E o cliente, você vindo até nós, você vai aprender na, na teoria, vai aprender sobre normas, vai saber a, o jeito certo de fazer, de utilizar o um produto de qualidade. Você vai ter um treinamento prático, vai aprender a fazer colagem de fita, enfim. você Vai ter um treinamento completo para você sair daqui e ter condições de fazer a instalação da tua fachada. Além disso, né, João? Além de, do treinamento, você, a, nós temos ainda a condição de dar o suporte técnico para o nosso cliente, né? Você Com tem certeza. todo o conhecimento. A gente, a gente dá esse suporte técnico, né? Tem dado bastante suporte técnico aos nossos clientes. O pessoal tem gostado do nosso do nosso atendimento, né? É, e a gente se coloca mais uma vez à disposição. Tem um projeto, precisa fazer uma especificação? O projeto está em AutoCAD, né? O arquivo DWG. Pode mandar para a gente, uhum. a gente abre aqui, a gente faz a verificação, vê se tem algum problema com o projeto, se precisa fazer alguma alteração. A gente vai especificar da maneira correta para o nosso cliente. Exatamente, para você. Não, né? E mais um detalhe, Carlos, não te claro, cortar, claro. Vai lá. não importa o tamanho do projeto. né? Sim. Desde uma fachadinha pequena, pode ser uma fachadinha lá de 1,20m por 3 de uhum. altura. Manda para a gente aqui, a gente vai especificar, vai mandar o material correto quantidade de, de, de componentes correta, quantidade de perfis correta, ou se seja, uma fachada que dê quatro milímetros de fachada pode mandar para a gente também que a gente tem condições de estar especificando. É, não tem. É, você pode fazer uma, uma, uma janela utilizando a fachada, pode fazer uma fachada muito maior. Enfim, ela é ela é. Você pode utilizar em várias, vários tipos de obra. Isso é interessante e é o bacana da fachada. E como eu falei você consegue trazer, dar um outro, um outro patamar para o teu negócio como um todo. Né? Trabalhar com fachada sempre atrai o cliente. Né? Sim. Maravilha. É, então, tá. É, eu só quero lembrar o meu amigo cliente, nós já estamos encerrando, passamos um pouco do horário. Peço desculpas a você, amigo, que nós nos comprometemos com o horário, mas o assunto é um assunto gostoso, é um assunto quente que gera dúvidas também do nosso cliente. Mas é, nós vamos fazer a, o encerramento já. Só lembrando que hoje nós temos em estoque fachada Equistique das cores branco, preto e natural. É, você pode adquirir fachadas, é, você pode util, é, adquirir tu, é, fachadas para é, estruturas menores ou maiores, né, João? Nós temos ali tubos de 35 até 180. Até 180 milímetros. Mm. Então nós temos uma coluna de 35, de 92 e de 180. É isso aí. Né? E... É, Todos os perfis, é, coluna, travessa, coluna de canto, é, os perfis de quadro, nós temos tudo aqui pronto e entregue. É isso aí. E os componentes também, tudo é pronto e entregue. Perfis e componentes. Acho que seria interessante você dar uma olhada nesse aqui até o final. Ah, sim. Só uma luz assim, porque eu tenho algumas interações. Uhum. Ah, sim. É, lembrando, o Alexandre está nos lembrando que o sistema Equistique tem perfis especiais para porta de giro. Acho que é interessante também, né, João? Fazer um, um breve comentário. É, é. E não, é, não, não tem improviso, quer dizer, não tem ajuste técnico, não tem gambiarra, né? Como sim, eu vou falar. Com certeza. É, bacana. O João, é, é. João Ferraz ele falou assim: ó, super interessante esse, esse sistema. João Ferraz, a empresa Aluprof. Ô oh, João, forte abraço, João! João, Renato, nossos parceiros ali de, de Toledo, obrigado pela, pela, por estar assistindo a live. O João mandou uma mensagem para mim semana passada. Oh, vou estar acompanhando vocês. Brigadão, okay. viu, João? Forte abraço. É, Esquadrilha Shalom de Ponta Grossa, Henrique, Júnior, oh, muito obrigado, Josiane, obrigado viu, pelo pelo prestígio. O oh, Éder, da Vidromax, que eu já mandei lá um abraço. Obrigado, Éder, pelo carinho, pela atenção, por estar nos acompanhando. É questão, eu acho que dá para só para finalizar, então, essa questão da porta de giro que o Alexandre comentou, né? Eu acho que é bacana, existem é, esses perfis. Exatamente. É, é, realmente, existe os perfis específicos para porta de giro, né? É, que dá um acabamento perfeito. Então, é, tem situações que você olha para a fachada, você não percebe que lá tem uma porta, porque aquele perfil foi especialmente pensado e criado para ser uma porta de fachada. Né? então existe o, os montantes de travessa uhum. também né? que segue a, a, mesma, a mesma distância entre o vidro e o outro né? então você pode ter no mesmo alinhamento de vidro você pode ter uma porta sem fazer adaptação você pode ter uma porta ali na, na, na sua fachada né? e o senhor Nazir Lembrou também a gente aqui uma coisa muito importante, né? Que a gente falou de norma técnica, mas a gente não falou uma coisa que é importantíssima, que a fachada Equistique, ela é testada e aprovada. Uhum. Né? Então é um produto que além de ter uma qualidade excelente, uma qualidade superior, é um produto que é homologado. Né? Então, né? É, se é, o nosso cliente também precisa de documentação dessa, desses testes para comprovar que o produto é testado e homologado, nós também temos condições, temos os, os ensaios que a gente pode estar tá enviando para o cliente. É, e eu não quero entrar muito em polêmica porque o assunto rende, mas só para fazer um comentário, porque na, há pouco, que é, cerca de um mês e alguma coisa atrás, nós tivemos aqui na região sul, Paraná e Santa Catarina, nós tivemos um, um vendaval muito forte. Na verdade, chegou a ser um, um ciclone, enfim. E, vários, e várias obras eh, sofreram avarias. E, então, quer dizer, você tendo um produto certificado, um produto homologado, um produto testado, ele te dá uma garantia de que você não vai passar por um problema, talvez lá na frente, ou responder um processo, ou ter um problema mais sério. Então, procure conhecer sobre normas. Isso é uma, uma dica que eu dou para o meu cliente que está me ouvindo ali agora pesquise sobre normas. Se você tiver alguma dúvida, entre em contato, repito, entre em contato conosco, nós temos todo o material para te atender. Eu mando para você um boletim técnico, eu mando para você um cartão, você vai aprender sobre normas técnicas, sobre laudos, para você não ter problema com o seu cliente, porque fachada é muito sério. Todos os produtos são esquadrias é, portas de giro em geral maxar mas a fachada ela é muito sério porque o vidro fica exposto então uma queda de vidro um problema ele pode gerar um processo para você então procure trabalhar com produto homologado certificado e testado Equistique é garantido isso você tem os testes você não vai ter esse tipo de problema E como você disse né Carlos não é questão de entrar em polêmica é, mas é, ficou comprovado que com todos os, os testes que foram feitos, o vento que aconteceu, esse ciclone aí que foi falado, ele não está acima do que está previsto na NBR 6123. Então, quer dizer, alguma coisa aconteceu. É. E é muito sério. Inclusive, nós temos vídeos, fotos, se você precisar de material para saber o que não fazer na obra, com certeza tem muito material aí. Sim, e nós temos material para mostrar para o nosso cliente o que fazer, que tipo Sim. de produto utilizar, né, João? É isso aí. Maravilha. Luiz Tavares, diretor da Contramarco, muito obrigado Luiz, um forte abraço, tenho acompanhado suas lives, muito boas também, muito obrigado mesmo, viu, Pela, pelo prestígio, por estar aqui, aqui nos acompanhando, quando tiver a oportunidade de passar tudo isso, venha a Cascavel nos fazer uma visita, fazemos questão de te receber, venha almoçar conosco, passar um dia conosco aqui. Forte abraço Luiz. Então tá João, eu vou finalizar aqui, falar para o nosso amigo sobre as nossas rotas de entrega novamente, nós temos entregas Paraná, Santa Catarina, Rio Grande do Sul, Mato Grosso do Sul com frota própria, consulte, nos consulte aqui no, na parte de cima da tela você tem o WhatsApp. Se você ainda não é nosso cliente, faça um contato conosco. Que, Faço questão de ligar para você, esclarecer suas dúvidas. É, Sinta-se em casa aqui conosco. É, e agora nós vamos fazer o nosso o sorteio. Que pena que a gente não consegue participar, né, João? Que faqueiro bonito, né? Vamos sortear então, vamos, vamos sortear. ver sortear. quem vai vamos ser o sortudo. Lá, vamos lá. Então tá bom, deixa eu pegar aqui, deixa eu passar um... um alquinho aqui na mão. E vamos lá. Vai ter barulhinho, Gustavo? Acho que não, né? <laughs> então vamos ver, vamos ver quem é o sortudo. Vamos mexer. Ah, o, o, o nosso diretor está pedindo para mexer aqui. Ó. Vamos mexer. Vamos lá. Vamos lá. Vou pegar João. esse aqui. Sorteio. Vamos lá, vamos ver aqui. Quem que é o Ricardo. Felizardo? Le, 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 le. Vou colocar aqui. Você que é o locutor oficial. Vou chegar aqui mais próximo. Andressa Mara Iglicovski. Me perdoe se eu errei seu nome, Andressa, seu sobrenome. Apareceu? Andressa, você ganhou esse maravilhoso faqueiro. Nós vamos aqui, ó. Achei a maleta. Faqueira de 25 peças, né? Cara? 25 peças. É um faqueiro top. Parabéns. Obrigado por ter nos acompanhado. Você pode entrar em contato conosco pelo WhatsApp. Tá? Manda o seu número, seu contato, nós faremos contato contigo e vamos te mandar essa maleta maravilhosa, esse faqueiro. Espetacular. para quem gosta de faca, aquilo ali é um prato cheio, né? Excelente. Pra quem gosta eu, de fazer eu, churrasco também, é, né, João? Eu gosto do que as facas cortam, <laughs> na verdade. É muito bom. Então tá bom. Quero lembrar você, meu amigo, que nos acompanhou. É, nos siga no YouTube, no Instagram, no Facebook. Se você ainda não é inscrito no nosso canal, ativa ali. Marca o joinha. Ativa o sininho. É, nós. Estamos fazendo é, um trabalho de live para apresentar produtos diferenciados para os nossos clientes. Em breve faremos outra. Eu quero a tua participação novamente. Faço questão da tua participação. Agradeço a todas as pessoas que nos acompanharam, a todos os nossos amigos, clientes, fornecedores, a todos aqueles que tiraram essa. Pouquinho mais de 40 minutos, 45 minutos para estar conosco. Muito obrigado. Obrigado por ter destinado esse tempo para nos acompanhar. Obrigado pelo carinho, um forte abraço e até a próxima. Um abraço a todos, fiquem com Deus.